passear na floresta, meninas. Vamos ir. Olha os cavalos. O que nós estamos encontrando na floresta? É outra floresta? E aqui tem espinho e cavalo. Tem espinhos e cavalos. Vamos aqui por aqui. Vamos ver. Outra floresta. Aqui tá Aqui, ó, pra cá. Vem pra cá. Isso. Mãe, aí Ah. Mãe, aqui tem cocô. Tem, de cavalo. Tudo bem? O que nós estamos fazendo? Piquenique na floresta. E aí eu tô tomando suco. Tá tomando suco e você, Manu? Eu também. Vamos fazer. Aqui, ó, estamos na floresta. Estamos na floresta, gente. Fazendo um... Precisa ter medo. Não Aqui precisa na ter floresta medo. Tá muito frio, né? É muito frio. E o que tem na floresta mais? Tem cavalo. Cavalo e o que mais? Tem dinossauro, só cavalo. Não tem dinossauro, né? Só cavalo. Isso, e tem arbustos e árvores. Arbustos e árvores, isso mesmo. Então agora dá um tchau pro pessoal. Tchau, pessoal. Ei, pessoal. Vem pra cá. Aqui. Vamos ver aqui. Estamos passeando na floresta? Vamos ver aqui. Vamos. O que você quer fazer? Piquenique. De novo, outro piquenique. Aqui. Vamos ver aqui. Então se senta. Piquenique na floresta. Na outra floresta. Outra floresta. Isso, a vaca tá boa. E vocês estão felizes de estar na floresta? Veio um cavalo, uma vaca. Socorro! Vem vindo um cavalo! Vamos fugir! Cuidado das poças de lama! Tem um cavalo! Vamos fugir! Tem um cavalo! Ai. Cuidado! Cuidado da lagoa! Correm! Correm! Aqui! A saída! E pra cá! Ai, conseguimos! Vencemos! Vencemos! Estamos cansadas. Estão cansada? Primeiro eu tenho que tomar um